Bom dia! Vamos elevar nossos pensamentos ao grandioso Omolu, a Totou. Ao Senhor Guardião da Saúde pedimos que sua sagrada proteção envolva nossos caminhos nesta semana que se inicia. Rogamos por sua misericórdia e cura para que nos mantenha sob sua bênção, livrando-nos de todo mal e enfermidade. A Totou. Que sua força transformadora purifique nossos corpos e almas, e que sua luz nos guie e nos proteja, nos concedendo força e coragem para enfrentar os desafios, com a certeza de sua bênção e guia em cada passo da semana que começa. A Totou, meu Pai. Compartilhe essa mensagem de saúde e fé com seus amigos e familiares e deixe sua saudação ao médico dos orixás nos comentários. A Totou. Abra as portas para uma nova jornada de luz, transformação e autoconhecimento em sua vida. Oferecemos consultas e trabalhos espirituais personalizados, destinados a quem deseja superar obstáculos e encontrar um novo sentido para a vida. Venha reencontrar seu equilíbrio e propósito com a ajuda dos orixás e guias espirituais. Chama no Zap 31 9 86 67 0901.